Célia, também conhecida como flor de coral, é uma planta ornamental, pendente e que pode chegar a 1 metro de comprimento. A floração acontece da primavera ao outono e pode ser de coloração amarela, branca ou a mais popular, vermelha. Para que a planta ganhe destaque no seu jardim, é importante que seja cultivada sobre pequenos declives, como sacadas, muros e terraços, ou também jardineiras e vasos. O ideal é plantar a russélia sob sol pleno. O solo deve ser fértil, com boa drenagem e rico em adubo orgânico. É preciso aguar regularmente. É uma espécie bem rústica, ideal para regiões litorâneas, já que o calor incentiva a floração e é resistente à salinidade e o vento. A multiplicação pode ser feita por sementes, estáquias e divisão de touceiras.